Água, bananas. Água, bananas, quer alguma coisa? Fado dedicado para mim, ele tem dado para chegar ali, agora o problema vai ter o resto. Olha, chama de comendo. Ali. Água, bananas, quer alguma coisa? Quer levar uma banana? Fica atrás. Água? É a rapariga. Água, banana? Quer uma coisa? Banana, água? Não. Água, banana? És a vergonha de caçarelhos, tu! És a vergonha de caçarelhos, pá! Quer água? Água, bananas? Tem água ou banana? Tem banana também, laranja. Quer água? As lembranças e... Querem água? Quero uma verde. Banana? Banana, tem? Tem. Vem cá, não. Queres água, bananas ou alguma coisa? Queres alguma coisa ou não?